Meus amigos, Charles por aqui, hoje com meu amigo Cláudio Araújo, consultor empresarial, parceiraço aí em várias atividades na consultoria. Estamos aqui hoje para te fazer um convite muito especial. Na segunda-feira, às 20 horas, segunda-feira, dia 10, às 20 horas, nós vamos fazer uma reunião explicando passo a passo todo o método O Segredo das Oficinas Lucrativas. Se você quer conhecer um setor que é extremamente promissor para a consultoria e entender como que você pode se inserir lá através de uma metodologia testada, pronta, você não pode ficar fora dessa reunião. Então, Cláudio, na segunda-feira nós vamos falar exatamente do quê? Isso, Charles. Segunda-feira nós vamos ter a oportunidade de falar esses elementos que compõem o setor de reparação automotiva, mostrar o potencial que hoje existe para receber consultoria e entregar a vocês de uma forma assim aberta e genérica qual é o método que hoje nós estamos utilizando para dar maior visibilidade estratégica sob um ponto de vista econômico, financeiro e operacional. E também vamos ter a oportunidade, Charles, de apresentar ao grupo a nossa ferramenta de BI. Hoje é uma ferramenta em que a gente já tem dezenas de empresas dentro dessa base e a gente consegue levar para o mercado já uma série de indicadores a nível de tendência, a nível de realidade, mostrando como isso pode também favorecer na hora da tomada de decisão do seu cliente em contratar uma consultoria por saber que você tem autoridade e informação do segmento. Perfeito. Eu costumo dizer que o empresário faixa branca, ele pensa muito no faturamento. O empresário faixa vermelha, ele pensa muito no lucro. Mas o empresário faixa preta, ele está de olho na lucratividade. Eu digo isso porque aprendi com ele. Estou falando isso porque eu aprendi já com ele dentro do método. E aí, Cláudio, eu queria que você fizesse aqui uma colocação a respeito da lucratividade média das empresas hoje assistidas pelo Segredo das Oficinas. Como é que normalmente acontece? Você pega uma empresa com que nível de lucratividade e o processo entrega ao empresário que nível de lucratividade? Bacana, Charles. Na verdade, o potencial do segmento hoje, você tem com condições de levar uma empresa na parte de manutenção de veículos a 20% de lucro. E quando eu falo de 20% de lucro, já é garantindo que o empresário está recebendo um prolabore como despesa, um prolabore como remuneração do trabalho dele. Normalmente, quando a gente chega nessas empresas, bem nessa classificação, faixa branca, faixa vermelha e faixa preta, normalmente o faixa preta é mais difícil, a gente leva essas empresas para esse padrão faixa preta, a gente extrai empresas com lucratividades inferiores a 10%, levando a lucratividades na faixa de 20%. Hoje, na nossa base de clientes, eu tenho clientes com lucratividade chega até 23% de lucro líquido, aquele lucro operacional, ou seja, realmente final da empresa dele. Por que isso acontece? Primeiro, é um segmento que tem alta demanda, é um segmento de características de serviço com produto, e terceiro, é um segmento que dá para se entender que o cliente não compra preço. O que o cliente compra na oficina se chama confiança. E se a consultoria leva para o seu cliente, para o seu empresário do segmento automotivo, essa crença, ele transforma isso realmente em termos de lucratividade. E tem sido fantástico os nossos resultados. Essa lucratividade, ela é fruto de uma sequência de várias análises. Por exemplo, uma delas é o maior ganho de produtividade. Quando nós começamos a fazer a aplicação do método, nós tínhamos uma média de R$8.000 de lucratividade por mecânico dentro da empresa. E só por bater nessa tecla hoje, a nossa média dentro do nosso painel de BI já chega a R$11.000, foi o número que nós fechamos agora no final do ano de 2021. E aí a gente trabalha markup, trabalha giro de estoque, trabalha demanda. Nossa, é uma metodologia que muito tem a entregar para o empresário. E uma vez o empresário entendendo isso, e ele entende isso muito bem quando o dinheiro começa a aparecer no caixa. Ou seja, é um método rápido, tá? E muito assertivo pelo potencial do mercado, mas a qualificação e a garantia que o método já permite. Perfeito. Meus amigos, então, se você quer saber o passo a passo, quer entender o passo a passo dessa metodologia, como é que você pode aplicar isso nas empresas do setor automotivo, e aí nós estamos falando de centro automotivos, oficinas, linha leve, linha pesada, motopeça, ou seja, toda a área de reparação automotiva, a gente tem condições de aplicar o método e extrair essa informação para dentro de uma base
que muito nos diz aí a nível de aplicação de ferramentas. Perfeito. Guarda aí na sua agenda, segunda-feira, dia 10, às 20 horas, a gente vai estar junto, trocando uma ideia numa reunião fechada no Zoom, então você vai poder também interagir com a gente, fazer perguntas, e a gente vai sanar todas as dúvidas, entregando para vocês aí o que eu acredito ser a melhor metodologia hoje para o setor automotivo. Perfeito. Walter, obrigado, um grande abraço, até a próxima. Até a próxima, um abraço.